mais pra trás. Acho que você mesmo consegue ajustar, tiozão. Ó, se liga. Foda, né, velho? Aqui, ó, você não precisa levantar de Ajuda, boa. ajuda. Ó. Ele não vai fazer. Ele não vai, não. Foi muito espontâneo. Aí, caralho. Usa o carrinho, usa o carrinho, usa o carrinho. Os carrinhos.